As festas juninas começaram e a vontade de comer aquelas delícias típicas também. Pensando nisso, o Inside mostra agora uma receita para você fazer em casa de um arroz doce um pouco diferente. O arroz doce brulé. A tradicional sobremesa francesa, o creme brulé, agora tem sua versão junina. É o arroz doce brulé. E você confere agora essa receita deliciosa aqui no Inside. Então vamos aos ingredientes. Vamos lá, anota aí, gente. Vamos lá. Uma xícara de arroz e duas xícaras de água, onde a gente vai ferver o arroz. Para o resto dos ingredientes, a gente vai ter uma xícara de creme de leite, uma xícara de açúcar e para o leite, a gente vai usar aproximadamente 2 litros de leite. Então agora vamos ao passo a passo dessa receita deliciosa. Vamos lá? Qual que é o primeiro passo? Então, o primeiro passo da nossa receita é bastante simples. A gente vai colocar a água para ferver. Assim que a água estiver aquecida, já fervendo, a gente vai acrescentar o arroz. E aí a gente vai ficar mexendo por aproximadamente uns 5 a 10 minutos. Você tem que sentir o ponto do arroz, ele vai reduzir, essa água vai sumir. É só ficar de olho no ponto. Depois de 5 a 6 minutinhos, o arroz ele vai ficar assim. Ele vai ter incorporado toda a água, vai estar quentinho. E aí a gente vai fazer o que com esse arroz? A gente vai passar para uma panela um pouquinho maior para a gente poder acrescentar o leite propriamente dito. Porque aqui na frigideira ela é um pouquinho baixinha, a gente vai colocar uma panela um pouquinho maior. Depois que a gente passou o arroz para uma panela um pouco mais alta, vocês em casa podem já fazer o arroz também numa panela mais alta. A gente vai incorporando o leite aos poucos, sempre misturando para ele não pegar no fundo. Esse leite, o grande segredo desse leite é que ele já foi previamente aquecido com o açúcar e aí a gente vai sempre mexendo para que ele não grude no fundo. Esse processo todo da incorporação do leite ao arroz, até ele ficar pronto, demora mais ou menos uns 40 minutos, uma horinha. Próximo passo, depois do leite ter reduzido, ter se incorporado ao arroz, a gente vai jogar as raspinhas de laranja para incorporar aquele gostinho da laranja, que é um pouquinho diferente daquele gosto da canela que normalmente a gente vê no arroz doce junino. Não que esse não seja junino, mas é um junino diferente. Essa raspinha de laranja, o pessoal pode usar o ralador que tem em casa, pega a laranja, dá uma raladinha, vai sair as raspinhas. É só não ralar com muita força para não pegar aquela parte branca da laranja. Raspa a laranja no ralador e o pessoal vai ter as raspinhas de laranja para incorporar. Aproximadamente umas 2 colheres de sopa são suficientes. Próximo passo, a gente vai incorporar o creme de leite fresco. A gente está usando creme de leite fresco, mas quem não tem em casa pode usar o creme de leite da latinha, que vai dar certo do mesmo jeito. Então, depois que a gente incorporar bem o creme de leite e o arroz doce esfriar, a gente já vai estar pronto para finalizar o prato. Pronto, depois de finalizado o processo todo do arroz, a gente vai empratar. A gente vai colocar num recipiente. Aqui a gente vai usar uma panelinha pequenininha, onde a gente vai colocar um pouquinho do arroz na panelinha. A gente vai encher a panela até mais ou menos a metade. E aí agora vamos fazer todo aquele processo do brulê, que é o pulo do gato. Uma camada generosa de açúcar, né, cobrindo todos os cantinhos. Para finalizar, a gente vai usar o maçarico, que a gente para dar uma queimada nesse açúcar, para dar uma caramelizada, que é o brulê. E quem não tiver o maçarico em casa, pode usar uma colherzinha, o fundo da colher no fogão, no fogo. A hora que ela estiver quente, é só passar a colher no açúcar que ele vai tomar essa forma e ficar caramelizado. Obrigada, Marcelo. Você confere agora mais imagens da nossa receita maravilhosa, que é o arroz doce brulê, para você incrementar a sua festa junina. Lembrando que essa receita completa você pode conferir em nossas redes sociais.
BRB promove pelo segundo ano consecutivo campanha de coleta de resíduos eletroeletrônicos. Pela segunda vez, o banco está promovendo essa campanha e o propósito do banco é fazer a educação ambiental, divulgar a educação ambiental. Hoje, além disso, de estar fazendo uma ação de responsabilidade ambiental, o cliente e o empregado têm a comodidade de trazer um eletroeletrônico que ele guardou em casa por um bom tempo, em vez de descartar no lixão. Ele faz a ação correta e traz para ser reaproveitado, reutilizado pela meta reciclagem. Esse ano a gente teve o envolvimento aqui da agência, da 410, 411 Sul. Como é que foi todo esse processo? Clientes participaram, empregados do banco, como é que foi? Nós fizemos uma divulgação por meio de folders, colocamos nas redes sociais e divulgamos em todas as portarias, em todos os condomínios das comunidades aqui de perto. E os clientes também foram abordados, foram conclamados a trazer esse material para arrecadar aqui. E foi explicado que ele teria um destino correto e que seria utilizado em reciclagem. É uma ação muito positiva, não só pelo aspecto social, mas pela preservação do meio ambiente. Nós entendemos que é muito salutar e ajuda muito, né, em manter um planeta realmente mais saudável, não só agora, mas para o futuro também. Quando que surgiu o projeto Estação de Meta Reciclagem da ONG Programando o Futuro? A ONG Programando o Futuro desenvolve a ação de reutilização de eletroeletrônicos desde o ano de 2006. Especificamente, a Estação de Meta Reciclagem Samambaia está em funcionamento desde junho de 2011. Nesse segundo ano, a campanha tem superado bastante a nossa expectativa, né? Inicialmente, a gente tinha uma expectativa de arrecadar cerca de uma tonelada de resíduo eletrônico. E o balanço que a gente fez na quarta-feira é que já tínhamos aproximadamente 600 quilos de material, né? Com o fim da coleta hoje, a gente estima que possa chegar a 1,2 tonelada, mais ou menos, de resíduo eletrônico. Esse material chega na Estação de Meta Reciclagem de Samambaia, ele vai para um processo de avaliação técnica, onde a gente separa os equipamentos que ainda têm uma vida útil e pode ser destinado à reutilização, dos equipamentos que vão ser levados para o descarte correto, né? Onde ele vai passar por uma nova triagem, que é a separação do resíduo eletrônico. O que você achou dessa iniciativa do BRB tão bacana aí com essa campanha? Excelente. Eu mesmo conheço muitas pessoas, tenho muitos amigos que deixam em casa um monte de equipamentos velhos, videocassete, coisas que a gente realmente não usa mais e que a gente precisa de reciclar isso de alguma forma. Formado em publicidade e propaganda pelo Uniceub, Guilherme Siqueira conquistou seu espaço como empresário da comunicação e está à frente de um dos sites mais badalados da cidade. Ele é o nosso convidado especial de hoje no quadro Uniceub 45 anos de grandes histórias. Minha época no Ceub foi muito boa. Eu entrei no Ceub numa época que o João Herculino ainda trabalhava lá, ainda presidia a instituição. Eu fiz esse curso lá noturno. Durante o dia eu estagiava, às vezes, em diferentes agências de comunicação. E foi uma época muito boa, eu aprendi muito, assim, o Ceub foi muito importante para mim. Quando eu estava terminando a faculdade, me convidavam para fazer eventos como RP. E daí uma coisa foi puxando a outra, o meu interesse em branding também, que era uma coisa que eu lia, estudava, foi crescendo e acabei virando uma espécie de uma agência de eventos. Hoje eu tenho duas empresas, uma que chama Guilherme Siqueira, que faz uma parte de eventos, branding e RP. E eu tenho o GPS Brasília, que nasceu como um portal para guiar as pessoas e fazer com que Brasília fosse vista e entendida por quem é daqui e por quem é de fora. Depois ele virou uma revista e essas duas empresas hoje trabalham de uma maneira integrada. E daí a gente conhece gente em todos os segmentos, desde empresários a artistas, a gente do dia a dia, de backstage, gente que trabalha em produção, e pessoas de todos os tipos, das mais encantadoras.
E é claro que as famosas sempre repercutem de uma maneira que às vezes ajudam o trabalho da gente. Saí da faculdade bastante embasado, assim, acho que eu tive professores ótimos, eu acho que tive experiências práticas ótimas e que me colocaram no mercado no começo já com uma visão e uma prática que já foi rapidamente absorvida. Então eu acho que isso foi o principal, assim, um embasamento e uma percepção real do que era o mercado. Eu tenho um carinho especial pelo CEUB, o CEUB foi muito importante para mim no meu começo. Sucesso para o CEUB. Você assiste agora a segunda parte do quadro Intimidade com a cantora Anitta. Posso conquistar tudo que eu quero, mas foi tão fácil pra te controlar. Então, Anitta, você tá com 20 anos, é isso mesmo? O que você pensa pro seu futuro? Ai, gente, não só eu, como toda a minha equipe, tá com um plano de carreira muito legal pra mim. A gente vai gravar o CD. Já gravamos o CD, ele vai sair agora em julho. No final do ano tem o DVD. Então a gente tá com um plano de carreira, de divulgação, de projeção bem legal, bem longo, assim. Então, se Deus quiser, os nossos planos é só crescer, aumentar, viajar com a turnê que eu lancei ontem. E o turnê do Show das Poderosas eu lancei essa semana. Viajar com essa turnê pelo Brasil inteiro. A música já tá tocando fora do Brasil, tá tocando em Londres, Paris. Então, a gente tá com um projeto de expandir cada vez mais. Se você quer ficar, tem que me conquistar. Pra não mandar sumir, pra não mandar ralar. A gente tá no quadro Intimidade, não poderia deixar de perguntar se você está solteira, namorando. Ai, tá saindo já em tudo quanto é lugar. Saiu hoje, descobriram. O novo namorado da Anitta, não, gente, não tem novo. Eu costumo dizer que ele sempre pergunta, ah, mas você fica sozinha? Eu falo, gente, não tem como ficar sozinha, pelo amor de Deus. Quem fica sozinha fica mal-humorada, mal-amada. É péssimo, não dá, né? Picantes. Poderosa que é poderosa, não fica. E eu não gosto de ficar pegando 50 caras ao mesmo tempo. Então eu sigo num rumo só, num caminho só. Não jogue ideia pra mim, beijo que tu manda pra Xuxa. Não poderia deixar de falar do Neymar. Eu sei que ele não é seu namorado e tal, mas rolou aquela confusão toda. Você acha que isso deu um upgrade, uma visibilidade para sua carreira, a questão da amizade com ele? Olha, eu não sei dizer, porque a gente já tinha um trabalho muito grande em cima da divulgação do clipe, de música, colocando na rádio e tal, estratégia de divulgação de TV, rádio, com a minha gravadora, Warner Music. Então, o nosso foco é sempre falar do trabalho, nunca fofoca, nunca, sabe, coisas fúteis. A gente sempre foca em falar CD, música, trabalho, clipe. Talvez pelo bafafá, algumas pessoas já vieram a conhecer, mas eu acho que o trabalho mesmo, a música mesmo, não é tão influenciada assim. Até porque ele não posta nada, nem nada. É um pessoal que inventa umas coisas. Inventou que eu fiquei, que eu fiz, que aconteci. Isso acaba, às vezes, prejudicando, né? Porque aí tira o foco do trabalho. Às vezes a gente tem uma notícia super legal. Por exemplo, se tivesse uma fofoca como essa hoje, e eu lancei a minha turnê de Show das Poderosas ontem, e abafar uma coisa super legal sobre o trabalho que a gente tinha pra falar. Então, às vezes, atrapalha. Então, acho que não. Entendi, beleza. Pra finalizar, tem como você dar uma palhinha pra gente? Claro. Ensinar um pouquinho da dança pro público também? Claro. Solta o som que é pra me ver dançando. Até você vai ficar babando. Para o baile pra me ver dançando. Chama a atenção à toa, faz a linha fica louca. Fica louca. E o ensaio de hoje vai ficando por aqui. Não perca o programa SBT Brasília, de segunda a sexta, às 12h30. E o jornal SBT Brasília, logo após as visões da Raven. Você também pode curtir o ensaio em nossas redes sociais. Então é isso aí, eu te espero no próximo sábado. Um super beijo e até lá. Tchau!